crianças vegetarianas. Mito ou realidade? Primeiro filme. A alimentação da carne não pode ser efetuada sem prejudicar os animais. A matança dos animais vai dificultar o caminho para a suprema felicidade. Por isso, o homem precisa de evitar o carnivorismo, além do humano, os Vedas. Lembre-se, no futuro, pode ser que alguém, sob influência do seu apego à carne, venha a criar diferentes argumentos para justificar o carnivorismo. Qualquer que seja o consumo de carne, nas diferentes formas, usos e lugares, é expressamente eternamente proibido. Buda Shakyamuni, Lankavatara Sutra. E a carne das criaturas mortas afeta o seu corpo e vai tornar-se na sua própria sepultura. Pois, em verdade, eu vos digo, quem mata, mata-se a si próprio. Está a comer a carne morta, está a consumir o corpo morto. Jesus, o Evangelho, é o Senhor da paz. Tenham medo de Deus, não façam sofrer os animais. Usem-nos até eles servirem na própria vontade e deixem-nos, quando estiverem cansados, deem-lhes comida e bebida em abundância, pois elas não têm o dom da fala, Magomet. O ponto de vista difundido para a dieta vegetariana e a ideia da insuficiência extrema do abastecimento de substâncias e nutrientes do corpo humano, como a prática mostra, não basta dizer somente e com verdade. De fato, a quantidade de aminoácidos que há num pedaço de carne não existe em mais nenhum alimento vegetal. No entanto, pode comer dois produtos da comida vegetal e cobrir completamente a sua necessidade de aminoácidos insubstituíveis. Tanto mais que não são só dois os produtos vegetais, como essa composição há consideravelmente mais. E para o ser humano, não existe nenhum problema em viver com uma dieta vegetariana racionalmente equilibrada. É grande o mito de que a carne dos animais, nas diferentes formas, é necessária a 100%, que não é possível viver sem carne, que o corpo humano não pode funcionar bem sem ela. Mas agora chego à compreensão de que a síntese dos chamados insubstituíveis aminoácidos passam automaticamente à síntese proveniente de outros aminoácidos. Este é exatamente o mito de que os aminoácidos insubstituíveis só existem na carne dos animais. Este fato é apoiado pelos médicos. Não vejo nada, nem tenho nenhuma manifestação física, ainda que os aminoácidos me façam falta. Eu considero que o vegetarianismo chegará a diferentes pessoas, mais cedo ou mais tarde, e não é necessário fazer grandes esforços para consegui-lo. Na medida em que a pessoa começa a crescer espiritualmente, irá acontecer por si só. Vim para o vegetarianismo, por acaso, interrompendo só algum tempo durante a quaresma. Depois decidi simplesmente que não precisava de carne, principalmente quando aprofundei os pormenores de até que ponto ela é prejudicial. Decidi simplesmente que não preciso dela e compreendi que ajuda-me a sentir-me melhor, aparento melhor e estou melhor. Tenho uma relação direta com o vegetarianismo porque sou vegetariana e considero ser um ótimo sistema de alimentação para todas as pessoas, independentemente da região onde habito e do clima. Fui impulsionada pelo meu marido, que é vegetariano já há 17 anos. Eu compreendi o que significa e que estar na mesma onda que ela. Então, deixei de comer carne antes da minha gravidez e já dura há 5 anos. Chegamos ao vegetarianismo conscientemente. Num determinado período de tempo, nós percebemos que a nossa alimentação não era boa, que sobrecarregávamos muito. Tínhamos muitos amigos vegetarianos à nossa volta e sentimos-nos como ovelhas negras, porque comíamos de tudo. Frequentemente reparamos que os nossos amigos estavam mais bem dispostos, mais alegres, com menos frio, e vimos nelas mais algumas vantagens.
еще какие-то плюсы в них видели. Атраша на шатраш, но шум шаинти, и жанне салтура, на антиреямуш кумер карны. Маштодуш кумеры, и нуш тамань кумемуш умпоку. А лишь туда муш массажи на клиника аурведик. Он тнош кантаром детальдаменты, кома карны инфлюенция на сусаул. Он кейбень маеш интересанта, эке на инди, а ну вентинов, пурсенту да вежитарианш. На за клиника, а штал муш пасиентыш, а кел умпурсенту кекомань карны. Кетини проблемы ж де коштыш, де радикулит, де артрит. Олсаш. И ти, что ке уж ну сушавуш суфрин. Ашин ке нормал, ке андам тоду шторту, шкомбурш де виду обелис. А летал на усы верифека. Уж авазинюш, штал синтадуш собраш перныш. И нормал. Нешта клиника, штал сол. Аш писош ке комань карны. И акандисал базико пару тратамента. Эра, эмпинярынцы, эрику зар карны. Сыштиверин препарадыш. Комплементаренция тратарси. Сынал штиверин пронтуш, нау вала пена. Комплементаренция афазел. Пурке сыра инуца. Но шину штуду ишту. Везем шизам десанга и верификовсы. Кетиняму шаси деш муйта алта. На виду, а то душ уж ануш ты корневарежму. Штау. Мы шрику замуж кумер карны. Объявим шали трэш мелыш. Энке нау а карны. Эн портал губы. Маш, ну тропасам уже с периода, тренгаламент. Мемуш парказа и жа науку мемуш маеш карт. Релативамент аэш та сунту, а теки пункту присизам уж девиш трианизм. Эмини конвексал профунду и интерьер ке омы и айкилы ке ком. И куанду элсы алимента и пара тал присизы да матар. Нига ништаменты ке ису мин сангран. Но верда сатантар кумер карна цень аж писари, что бритуды сэш так ру. Ой, при сиберке штанал тань соборки пенсава тэр. А про придая дэрэ сибер празэр эндо видос. А креатур швива штань да супортар эшта типу дудор. Писал мента реприму, о аппетит и он тады, до концу мундекар. Энжрал, а мы тыш мотивыш, Порке на увала пена кумер карны, а уладу морал и уладу физику, жералменту, корпуману, на ушта препарату паратал, поиш нау, эл манимал карнивру, но уш нау темыш, аж гахаш, уш кулмилюш, порке нау присизамыш до коса, поиш супровивер, на ойтанту у кумера карны, маш сим, манимал морту, эл на увайжу ненюм синтиду, ништо ништамент, куану уш паеш, а дау акрианца, шта асимила, кому норм, маш сол не да да дулта, да пош де сермай, куме сей абрир аменты и апрендер туду ишту. Рисами, ке мульту утил пара мини крианц, эл сентил ме организм ну темпу на гравидеш, ну нисиму да гравидеш, эл аинда кумикар. Ну сегунду тримешты, жадау кацинге кумеркар. Порке уме организм, режитал, ма и уэгу вметал. Депоешь да гравидеш, кванду мериш ты блеси, наутив на сенады да волтар акумер карны. Ну темпу на мини гравидеш фой баштант интересант. Уже андуш анушим рей, кейрамуш, вежетарианыш и амини сауду штаву утим. Уж проблем же не тяжа кабан. Вранта амини гравидеш, пелуш вештуш пурки акарга собра организм аминту. А парисерам алгумаш дефикулдада и суржима акишта у дуке фазы. Нам криямуш солыра уж медику, что мар уж компримидуш. Комисамуш аж плеер дифференш видеоматерейш. Собра пассибилидада да унтрапасар туду и штукум ажуда даш форсаш натураш. Инконтрамуш а диета да алиментуш круш. Эла ажуда алимпар тоду организму. Ув ты видишь, что брыешь, все на темпу да проведешь, диви и пасар, а диет элементы шкруш. О, на. Легам шалгум шпсалишташ, кома гонян, марву горшак, тамай. Легам шапардайра малышева Татьяна Алексеевна, Дасау Петербург. Легам шал проклемов Алексей Васильевич. Татьяна Малышева в Питере, она живет. Тот уж десер. Вау, вайсер миллер. Эу миллер, а фазер. Все сказали, давайте. Мы нисю по саму шпелу пурификаса удогонял.
Fizemos o jejum da Somoza, durante toda a semana, e repetimos duas vezes. Depois de terminar, continuamos a dieta de alimentos crus. Comecei a sentir-me melhor do que antes. Quando nós demos à luz a parteira, que assistiu ao parto, disse que as águas estavam muito limpas, como ela nunca tinha encontrado. Acho que isso foi devido à dieta de alimentos crus. Quando estava grávida, fiquei interessada por esta questão, se há algum perigo do vegetarianismo para a criança ou não. Falei com os médicos pós anemia durante a gravidez e disseram que era devido à carne. Um professor disse-me que não está ligado com a carne. Depois, um pediatra respeitado homeopata disse que o seu filho é vegetariano já há 7 anos, está vivo e saudável. Depois disto, eu, de um modo geral, deixei de pensar sobre isto e tudo ficou bem. Percebi que as crianças comem o que comem os seus pais, inclusive não sofrem por este motivo. Quando ela nasceu, já fazia praticamente 90% da dieta de alimentos crus e agora continuamos a manter a mesma alimentação, a própria gravidez. Correu muito bem, senti-me animada, bem disposta e saudável. Não tive toxicose, nem precisava de ventre, nada do que frequentemente atinge as grávidas. Eu atribuo isto à alimentação porque os outros aspectos da minha vida são o trabalho sedentário, o pouco puro, os poucos passeios que fiz. A alimentação ajudava-me a não contrair doenças. A mais velha estava a crescer. Ela era pequena e magra. E todos diziam que era devido a ela não comer carne. A segunda nasceu, ao contrário, muito grande. As crianças vegetarianas não são menos doentes e saram mais rapidamente. Está tudo normal. Não estamos doentes, também não fazemos as vacinas. No inverno temos, no pior dos casos, um dia em que apanhamos um qualquer vírus, mas tratamos-nos rapidamente. Desde o nascimento, que tem as forças físicas cheias. Ela anda a galope, de cambalhotas, faz exercícios físicos, que para a sua idade não são fáceis. A criança é fisicamente muito saudável e forte. Nós fomos alertados para os dentes, que os dentes dos vegetarianos começam a ficar pretos e em breve vão cair. Mas os dentes dela estão fortes e sem problemas. A saúde está boa, não há nenhum desvios. Ela é um pouco caprichosa. É possível acalmá-la muito rapidamente. Quando vejo, as crianças reagem mais a estes caprichos. Mas as crianças choram muito, ou então é raro chorar. Parece que, no nosso caso, isso é muito bom. Ela é ativa e calma. Antes desta, não tive crianças e não posso comparar as crianças carnívoras com as não carnívoras. Mas vejo que a minha desenvolveu-se muito bem, é muito viva. Nós fazemos ginástica dinâmica desde o primeiro dia, em que o meu marido praticou com ela, molhava com água fria. O ano passou e a criança não esteve nenhuma vez doente. No inverno apareceram umas gripes assustadoras. As crianças dos nossos vizinhos estiveram doentes 3 vezes, mas nós não estivemos. Apanhamos uma constipação, tomamos sumo de aloe com mel só 2 dias. Passou tudo, nenhum de nós teve mais nada. Ela sentou-se muito cedo e muito cedo começou
andar de gatas, aos 5 meses, e aos 8 meses começou a andar a pé de mamã. Pois é devido a nós praticamos a ginástica dinâmica, que é muito boa para fortalecer os músculos. A partir do ano e meio, nós fizemos ginástica. Nós começamos cedo a saltar trampolim e a andar pelo tronco. E para a sua idade, na opinião dos treinadores que praticaram conosco, os professores das ocupações de desenvolvimento dos bebês, a criança ultrapassa os seus caetâneos. A fala começou a ser clara. Ela, ao humano e maio, começou a falar distintamente e a fazer frases complexas. Algumas crianças com 3 anos, portanto, não falam como essas crianças vegetarianas, com 2 e ano e maio. Quando o Roma nasceu, tivemos algumas dúvidas. Encontrei alguns autores como Ganhão, Chatalo, que escreveram que a carne vai trazer prejuízo se a criança for comê-la. Tive mais uma prova ao, depois de no parto ter um nível de hemoglobina baixo. Os médicos insistiram que eu comesse carne, não a comi. E depois de 3 meses, a nossa pediatra perguntou-me sobre a minha dieta. O que é que eu mudei e por que a minha hemoglobina estava muito bem, como eu conseguia. Claro, não tive dúvidas na alimentação. Dirigi-me só uma vez à consulta para realizar o exame de sangue. Além do mais, elas não sabiam que eu sou vegetariano. A bioquímica estava fabulosa. Todos os outros níveis estavam normais. Todos os índices estavam bem. Depois, eu recusei o serviço de consulta de mulheres. Não fui lá, não recebi nenhuma certidão e dei à luz em casa. As dúvidas apareceram quando tu respeitas os teus parentes e quem te é próximo é difícil e só é dilos de que faço tudo bem e corretamente. Os nossos parentes e os que a nós são próximos, no início, não reagiram muito bem. Claro, elas insistiram que é obrigatório para uma mãe precisar de alimentação de caldos de carne e de frango, que não é possível passar sem elas, e que a criança necessita de ovos. Mas a minha mãe já tinha mudado para o vegetarianismo, não comia carne, graças aos esforços do meu irmão, que a levou a uma palestra e depois frequentou um curso de palestras. Ela preparou a comida na cozinha e ouviu estas palestras e, a pouco e pouco, mudou o sistema de alimentação, como nós fazemos. Os meus parentes estão normais. Elas, por enquanto, não nos seguiram, mas reagiram normalmente. Já se acostumaram de que, se nós decidimos, é impossível pararmos. No início, claro, fizemos as perguntas. Onde vamos buscar a proteína? Quando vamos buscar as vitaminas, B12, ferro, nós também começamos a interessar-nos por saber onde vamos buscar a proteína e percebemos que vamos retirá-la dos mesmos produtos vegetais que a contem que não são menos e que é suficiente. Nós fazemos-lo por experiência e vemos que está tudo bem com o nosso filho. Nós não nos alarmamos. Elas simplesmente estão naquele momento em que já aceitaram que nós somos vegetarianos. Elas já viram que é o melhor para nós. Portanto, do lado dos parentes não foi grande a pressão. Embora alguns dissessem que nós estamos magros, que as grávidas precisam de comer carne. Eu digo-lhes, está bem, para que não tenham tanta resistência. Os pais dissuadiram-nos, eles ainda dissuadem, insistem que a mãe que amamenta e a mulher grávida precisam de comer muita variedade. Mas os nossos pais foram educados noutra cultura. Nós respeitamos-los e compreendemos-los, mas não temos o ponto de vista delas. Com os meus pais ainda tenho problemas, há uma imposição. Dizem que estás tão magra, mas elas estão gordas, comem carne e impõem a sua própria opinião. Embora tenham problemas de saúde, mas não consigo convencê-las. Este é um estereótipo.
propaganda de televisão, dos filmes, é muito difícil para homem de 50 anos que faz isso. Dizer-lhe isso é nocivo. Elas não querem saber disso. Fecham os olhos a isso. Quando todos souberam que eu estava grávida, quem se interessasse se ou não, começaram a atacar-me e saber como era possível e que eu precisava de comer carne. Quando estava na consulta, a enfermeira disse-me: nunca tive uma grávida vegetariana. Lamentei ter confessado aos médicos que nós somos vegetarianos. Elas não compreenderam. Durante a gravidez, fomos assustados pelos médicos que a criança era pequena e doente, embora ainda não tivesse feito ecografia. Mas quando ela nasceu, como peso 3,8 kg, descobriram que ela era perfeita, nem pequena, nem doente. Estava tudo bem. Os médicos preocuparam-se mais do que nós. Muitos médicos, meus conhecidos, assustaram-me por todos os mais e disseram que eu irei sentir-me mal, que eu ia emagrecer, que na minha ia desenvolver-se em mim. Mas, novamente, tendo alguma base de medicina, eu percebi que as suas suspeitas podiam ser justificadas. Por isso, nos primeiros anos fiz regularmente exames de sangue para ver o meu nível de hemoglobina, eritrocitos e, de fato, nos primeiros 2 anos e meio, a concentração delas estava na fronteira da norma. No entanto, nos últimos anos, os índices satisfazem-me bastante e não estou a tomar nenhumas paradas medicinais para tal. Eu tentava não falar neste assunto com os médicos. Eu não lhes dizia: eu sou vegetariana. Podia me recitar qualquer coisa especial? Não. Eu simplesmente estava calada. Todas as análises estavam boas e não havia nada de anormal. Eu tentava não falar neste assunto com os médicos. Eu não lhes dizia: eu sou vegetariana. Podia me recitar qualquer coisa especial? Não. Eu simplesmente estava calada. Todas as análises estavam boas e não havia nada de anormal. Consultamos o médico só uma vez quando foi tirada a camada de molusco, limpar os dentes em geral, ou precisamos consultá-lo. Nós estão errados aos médicos, só fui no 8º mês para receber o cartão. Os médicos começaram a dizer que eu tinha um nível baixo de hemoglobina, mas eu liguei às pessoas que concordam com a medicina natural. E elas disseram-me que este era um nível normal de hemoglobina, tendo em conta que eu não como carne. Estava tudo bem, eu acalmei-me, eu não desmaiava, e normalmente as pessoas com um nível baixo de hemoglobina desmaiam. Estava no 8º mês, todos os dias andava muito, e passava por metade da cidade. Eu não conseguia estar sentado, quando eu não estava grávida, e não andava tanto. Ninguém se vai arrepender, todos os meus amigos que são vegetarianos não se arrependem de passarem a ser vegetarianos. Tentem, façam uma experiência e vão ver que isto faz bem. Eu desejo que as mães estejam confiantes e não liguem aquilo que dizem os nossos médicos. E também desejo não fazer as vacinas e simplesmente estar alerta. Eu queria que elas, as mães, acreditassem em si mesmas, que elas percebam que elas é que são responsáveis pela sua criança e não o médico. Quero que a mãe perceba que a saúde da criança é mais importante do que algumas necessidades momentâneas. Quero que perceba que se ela ou a criança dela comerem carne, não vai ser mais fácil salvá-los de diferentes categorias. Eu desejava que elas gostassem mais de si próprias, da sua família, e então todas as dúvidas desaparecerão, porque isto vai ser uma decisão unânime da família. Não se pode simplesmente passar a ser vegetariano se a tua família e o teu marido não estão de acordo. De mais amor para si, para as suas crianças, e então este tema não vai surgir súbito e aguçadamente. Tende-se a ouvir a si próprio, olhar para os acontecimentos na vida, confrontá-los e analisá-los. Tudo isto também
Tem a ver com as vacinas, com a alimentação e com o estilo de vida. Olhar para quantas pessoas são felizes. Eu queria recomendar que ouvisse mais a si próprio, o seu organismo, a sua opinião, e não forçar a si próprio, não fazer o que não queres fazer e não tentar fazer com que os outros mudem de opinião. Simplesmente mostrar como seu exemplo que está tudo bem. Eu desejaria para as mães e futuras mães, crianças e adultos, homens e mulheres, que pensassem que eles são responsáveis pelas criaturas, de que é homem esta é a criatura dominante na Terra, e se você permite matar as criaturas inocentes, então, que garantias terá? Depois de que o mesmo não será feito convosco ou com seus próximos, então, deixá-los pensar sobre isto. Se no tempo da gravidez for comer carne, isso é muito terrível. Isso vai refletir-se muito na criança e em si. Não desejo e nem aconselho a ninguém, se quiser ter gosto na vida, ter uma família forte e feliz, então o vegetarianismo é o ponto zero que pode tomar como ponto de partida e depois, a partir daí, desenvolver-se. O vegetarianismo não é o único componente. Eles são muitos, mas todos começam a partir disto. Porque quero advertir as pessoas e devem pensar, não é necessário lançar-se fanaticamente nesta situação. Quando uma pessoa chega a casa e diz tudo, deita no lixo tudo e que tenha no congelador, como sou feijão. Isto basta, porque o impulso emocional passou obrigatoriamente e a pessoa vai voltar obrigatoriamente, como ao bolo emocional, como a ideia de que isto não é para ela. A pessoa precisa de mudar por dentro para ser vegetariana. As únicas maneiras de mudar por dentro são duas. Primeiro, a relação com as pessoas que têm esta experiência, que possuem o olhar mais puro para este mundo. E segundo, fazer disto a prática, respeitar a rotina diária, manter boas e corretas relações com as pessoas circundantes, com os parentes, com os próximos, seguir as leis do mundo. A compreensão de que um homem pode viver muito tempo e com felicidade se só ele segue juntamente com o mundo à sua volta. A nível prático e egoísta vai significar que se a pessoa não percebe que de noite precisa de dormir, de dia precisa de trabalhar, e que precisa de comer quando a sol está a pino, e comer necessariamente só coisas corretas. Há mais hipóteses de viver uma vida longa e saudável, porque durante a sua existência combate as leis da Terra. A Terra é maior, mais inteligente, mais forte do que de cada de nós separadamente, e as hipóteses de ganhar as leis do mundo não são nenhumas. Nós podemos solicitá-las e segui-las, então, o mundo amparar-nos-á e, portanto, nos vivermos longamente e com felicidade. Juntem-se a nós.